Ou... Desculpa, aqui só bateu. Não pode bater o balde desculpa, na cabeça, desculpa. Né? Desculpa. Não. Ou... Desculpa, aqui bateu. Só não pode bater o balde desculpa, na cabeça, desculpa. Né? Desculpa. Não. Ou... Desculpa, aqui bateu. Só não pode bater o balde desculpa, na cabeça, desculpa. Né? Desculpa. Não. Ou... Desculpa, aqui bateu. Só não pode bater o balde desculpa, na cabeça, desculpa. Né? Desculpa. Não. Ou... Desculpa, aqui bateu. Só não pode bater o balde desculpa, na cabeça, desculpa. Né? Desculpa. Não. Ou... Desculpa, aqui bateu. Só não pode bater o balde desculpa, na cabeça, desculpa. Né? Desculpa. Não. Ou... Desculpa, aqui bateu. Só não pode bater o balde desculpa, na cabeça, desculpa. Né? Desculpa. Não. Ou... Desculpa, aqui bateu. Só não pode bater o balde desculpa, na cabeça, desculpa. Né? Não. Ou... Desculpa, aqui bateu. Só não pode bater o balde desculpa, na cabeça, desculpa. Né? Ou... Desculpa, aqui você não pode bater o balde desculpa, na cabeça, desculpa. Né?